nós terminamos a feira de 2016, num momento muito difícil, um momento político muito complicado, nós imaginamos e olhamos para frente que a feira de 2017 seria uma feira boa, excelente, e que os mercados iam estar andando de uma maneira muito forte. Por quê? Porque o Temer tinha assumido, estava em pleno voo, não se imaginava nada disso que aconteceu nesse momento, e começamos a trabalhar a feira assim. No meio tempo, nós todos sabemos que deu essa questão do Temer. Muito bem, nós estamos trabalhando, nós continuamos trabalhando forte e vimos que a feira precisava acontecer, porque nós precisamos investir, nós precisamos gerar renda e emprego, e é isso que nós temos que fazer, descolando totalmente a produtividade, a execução de negócios do setor político. Porque nós não podemos mais, cada dia é uma novidade, cada dia uma coisa nova. E nós não podemos ficar trabalhando assim, vamos investir agora? Não, vamos esperar, vai ter uma denúncia, vai ter... Não, não dá mais, o Brasil não aguenta mais. Nós precisamos, povo brasileiro, precisamos começar a trabalhar para gerar emprego e renda. Isso que nós estamos fazendo. E é o que nós estamos fazendo aqui na Transpossul. E ela está sensacional, por quê? Porque os colegas estão investindo, tem muita gente comprando. E o nosso movimento aqui esse ano está previsto entre 130 e 150 milhões de geração de negócios, o que é excelente. É verdade, a feira já produziu melhores resultados em outros anos. Nós chegamos a casa perto de 400 milhões de negócios. É outra realidade hoje, não estamos ali, né? Mas eu acredito e a feira está se propondo e isso que está acontecendo. Fora isso, nós temos congressos. Nós temos congressos aqui excelentes, excelentes palestrantes. Estamos trazendo um palestrante da União Europeia, um jornalista, que vai falar sobre os problemas e soluções do setor em Portugal, na Europa. Temos o juiz Marlos Merlec, que ajudou a escrever a questão da reforma trabalhista, que também vai falar, vai ter uma palestra, convido a todos, para que possam ouvir aqueles que têm dúvida sobre a questão trabalhista, que dizem que a questão trabalhista vai prejudicar, que eu venho discutindo que não vai prejudicar. A reforma trabalhista, passando a reforma trabalhista, ela vai gerar emprego e renda e segurança jurídica. Essa é a questão.